filho? O meu marshmallow vai sair só a capa. Só a capa? E a gente tá como? Assando um marshmallow. Quando meu amor ver essa fogueira, ele vai falar assim: nossa, fez a fogueira igual sua bunda, hein? Pelo menos vai dar, né, filho? Acho que sim, né? Coloca aí rápido. Ah, você ficou do lado da fumaça. É porque eu quero comer marshmallow. Será que vai dar, filho? Acho que sim. E o cara? Acho que deu certo, não deu, filho? Meu Deus. Você acha? Tá indo até pra cá. Não, traz a cadeira pra cá, desse lado aqui. Olha o marshmallow no chão. Pra esse lado, filho. Pra esse dali? É. Uai, cadê o fogo? Eu acho que eu não fiz a fogueira, eu acho que eu fiz só a brasa. Então eu fiz a... O quê? A minha mãe não sabe de nada. Uai, tá me tirando? Nem fogueira ela sabe. Uai, filho, você tá me tirando? É isso, pai, é isso. É isso que ela... Você tá me tirando? Faço não, filho. Aqui, ó, apareceu fogo, ó. Isso aqui, então essa fogueira aqui tá bom pra assar a batata. Será que a gente só jogar as batatas aí e assa? Só a minha mãe não sabe fazer nada. Nem fogueira, nem comida. Uai, filho. Já no bar seu pai, você também tá me tirando. Vamos tentar fazer as batatas? Porque não tá o fogo alto. Vamos fazer pouquinho, né? Vamos jogar assim uma assim de um lado e do outro assim, ó. Acho que assim vai assar. Né? É assim que seu pai faz? Não. É como que faz? Ele tira as madeiras e coloca mais um pouco de fogo. Aí eles põem a batata depois. Aí eu coloquei as madeiras, coloquei o fogo e as batatas depois. E o fogo não tá alto, olha lá. Então tá mais brasa, né? É, mas Eu acho que eu... eu tô mais. Que eu acho que tá certo. Ai, filho, que marshmallow é esse que você fez? Que isso? Parecia um carvão. Tira aqui. Eu... Tira a capa. Tira a capa. Tira a capa? Tá. Ai, filho, mas essa capa tá queimada. Você quer ela? Nem eu. Ué, que isso, filho? Você não pode colocar assim direto no fogo. Você tem que ficar rodando. Olha a mamãe rodando dela. Mas meu pai sempre faz assim comigo. Então você tá querendo dizer que a mamãe não sabe fazer, não? Não, não. Uai, eu sei sim, olha aqui. A minha, o meu tá quase assado. Não sabe nada mesmo. Uai, filho. Tá vendo a coisa saindo nada de fogo aí? Olha lá o fogo aqui, filho, ó. Mas o fogo tá pequenininho, você não sabe fazer nada. Tá me tirando, né, bebê? Olha o meu marshmallow, ó. Vai ficando assadinho. Vai sair só a capa. Mas não é meu. É, o meu é meu. Você vai queimar o seu do jeito que você tá colocando. Aqui, ó. Tem que ficar rodando, filho. Olha aqui, ó. Roda no fogo, na brasa. Você vai deixar o meu cair. Já tô custando fazer o trem. Ó, ó, ó. Saindo só a capa, ó. Já tá nada, já tá o cheiro. Bom. Mãe, mãe. Vai. Olha, mãe, eu nunca vi isso, fazer a brasa antes do fogo. Você nunca viu fazer a brasa antes do fogo, não? Tá, seu marshmallow vai queimar. Aí queimou. Vou fazer isso aqui pra você, tá? Não, tira não queimou todo não.
Mamãe não sabe Quê? nada. Mamãe não sabe nada. Só meu pai que sabe fazer fogueira. Uai, Anthony. Uai. Ai.